som é esse? Venha comigo descobrir. É a vaca. O nome dela é Mimosa, ela é muito fofinha. Vamos para o próximo bichinho. Que som é esse? Venha comigo descobrir. É o porco. Esse é o porco paçoca, ele adora cair na lama. Mais bichinhos no próximo vídeo. Se inscreva no canal.